problematizaram a biologia. Tudo começou terça-feira. Terça-feira teve um jogo de vôlei, SESI Bauru, SESC Rio de Janeiro. O técnico do SESC é o Bernardinho, né? Nosso grande Bernardinho. Vai passear, batendo de onda! E o que aconteceu? A jogadora, a Tiffany... Sinto muito, mas você pra mim é uma pessoa que não existe. Joga pelo SESI Bauru. E ela foi dar uma sacada, né, no jogo. Ganhou pontos para o seu time. E aí o Bernardinho voltou-se para as cadeiras, né, para os seus colegas e disse a seguinte frase: um homem é... Como eu falo para aliviar um pouquinho o tempo, como é que tem... Isso mesmo que você acabou de ver, né? Na verdade, não deu para ouvir a voz do Bernardinho, foi apenas uma leitura labial, mas todo mundo entendeu o que ele falou aí. E o que aconteceu? A comunidade LGBTKY2389Q/10 foi pra cima do cara. Ele fez uma fala transfóbica. Uma chatice, né? Foram pra cima do Bernardinho. Porque, tudo porque ele falou um homem. Ele chamou a Tiffany de homem. Mas peraí. Vocês lembram daquele filme? Um Tirano do Jardim da Infância? Os meninos têm pênis, as meninas têm vagina. Então, o que aconteceu? A Ana Paula Henkel, a Ana Paula do vôlei, né? Conhecida como Ana Paula do vôlei, saiu em defesa do Bernardinho, né? E ela postou alguns tweets, né, na sua conta, no seu perfil, né? Minoria barulhenta que quer empurrar a todo custo, que sentimentos são mais importantes que fatos e biologia. Não são. E é a grande verdade, né? A comunidade LGBTKY, né, todas essas letras aí, pressionou muito o Bernardinho ao ponto dele pedir desculpa. Né? Ele pediu desculpa, disse que não queria ofender, mas tipo assim, Bernardinho, você não ofendeu, você só falou a verdade. Você não ofendeu, fique em paz, fique tranquilo que você não ofendeu ninguém. Vamos simplesmente trazer um pouco de tolerância e entendimento, em vez de trazer falsa simetria pro mundo. Só que a Tiffany, ela ficou ofendidinha com a Ana Paula. Sinto muito, mas você pra mim é uma pessoa que não existe. Porque a Ana Paula também falou a verdade. Pra você que não entende muito esses negócios, é assim, mulher trans é o seguinte, é o homem, acha que é uma mulher. E ele passa por todo um processo, psicólogo, não sei o quê. Então assim, toma hormônio, remédio, não sei o quê, um monte de coisa pra poder ter o corpo de uma mulher, né? A Ana Paula não falou nada demais. Ela simplesmente disse: homens biológicos não podem jogar com mulheres biológicas. Não dá, não tem como. Se você olhar como é que é essa Tiffany, você vai ver que ela é um homem. Ela não deixou de ser homem. Pode tomar todos os remédios do mundo, todos os hormônios do universo, que não vai deixar de ser homem, tá? Só que a Tiffany ficou nervosinha com a Ana Paula. E falou pra Ana Paula assim: sinto muito, mas você pra mim é uma pessoa que não existe. Pois muito bem, vamos apresentar Ana Paula para Tiffany. Vamos lá. Ana Paula do vôlei, ela tem apenas uma medalha de bronze. O Tiffany, a Ana Paula tem apenas uma medalha de bronze. Ela tem 3 medalhas de ouro e 3 medalhas de prata. Então, fique quietinha aí, entendeu? Fique quietinha, fique sentadinha assistindo, tá? Fique sentadinha assistindo, tá bom? Aham, Cláudia, senta lá. Uma mulher biológica, ela é naturalmente mais frágil do que um homem. Por que que Tiffany tá arrebentando no vôlei? Porque é homem, caramba. Porque quando Tiffany era Rodrigo, olha isso aí.
Quando o Tiffany era Rodrigo, quem é que conhecia Rodrigo? Quem sabia quem era Rodrigo? Quem era Rodrigo do vôlei? Quem era o Rodrigo na fila do pão? Não era ninguém. Mas aí o que aconteceu? Rodrigo tomou hormônio. Rodrigo colocou aplique no cabelo. Rodrigo passou a usar maquiagem. Rodrigo se tornou Tiffany. Passou a jogar com as mulheres. E o que aconteceu? A Tiffany se destacou. É lógico. É óbvio. Porque a força é do Rodrigo. Não é de uma mulher. Pelo amor de Deus. Senão eu vou querer que a Marta jogue com os meninos. Pode? Pode ser? Pode botar a Marta pra jogar lá na seleção? Porque se Tiffany pode jogar vôlei, por que a Marta não pode jogar na seleção? Bota a Marta lá. A Marta é a melhor jogadora do futebol feminino da atualidade. Bota a Marta pra jogar com os caras, pô. Vamos ver o que vai acontecer. Bota a Marta pra jogar com os meninos lá. Não é? Nada mais justo. Quem é Tiffany na fila do pão? Primeiro, quem era Rodrigo? Quem era Rodrigo? Rodrigo já não era conhecido mesmo, né? Agora, quem é Tiffany na fila do pão? Qual foi a medalha que você ganhou, minha filha? Qual foi a competição que você participou, que você ganhou alguma coisa? Você ganhou algum troféu? Você ganhou alguma medalha? Qual foi a sua contribuição para o esporte mundial? Você não teve ainda? Então fica aí quietinha, fica na sua, fica na paz e tal. É, e eu aqui quero deixar registrado o meu apoio para Ana Paula, né? Quero deixar aqui registrado o meu apoio para Ana Paula, né? Inclusive vestindo a camisa que a Ana Paula, né, me mandou, que foi essa camisa do Reagan, essa camisa mais, a camisa mais linda que eu tenho é essa. E eu quero dizer o seguinte: nós não temos, eu quero deixar bem claro o seguinte: nós não temos nada contra homossexuais, transexuais, nós não temos absolutamente nada contra vocês, pelo amor de Deus. Em absoluto, tá? Vivam as suas vidas, paguem seus impostos, fiquem tranquilos, nós não temos nada contra vocês. Só que nada, nada em absoluto pode refutar a biologia. Não tem ideologia nesse mundo que seja capaz de ir contra a biologia. Não tem como. Não é justo que um homem biológico jogue, participe de uma competição junto com mulheres. Não é justo. Não é justo. Se nós queremos que a mulher, né? Não é isso que as feministas pregam? Que a mulher tem que ter destaque, que a mulher tem que ter não sei o quê. Desculpa. As mulheres hoje estão sendo duramente massacradas, duramente massacradas e silenciadas graças a essa ditadura gay. Graças à ditadura gay. É isso que nós não podemos aceitar. É isso que nós não podemos aceitar. O problema não é você ser homossexual, você ser transexual, isso aí não é o problema. O problema é você ir contra a biologia num caso como esse. Aí realmente não tem conversa. E eu faço das palavras da Ana as minhas palavras. Eu me recuso a ceder o meu lugar no esporte para um homem biológico.